Pessoal, olha, uma dica bem fácil para você ensinar a sua família a comer legumes. Aqui nesse arroz tem abobrinha fininha, e berinjela picadinha fininha, que ninguém gosta aqui em casa, mas eu boto no arroz e todo mundo come, entendeu? Porque é saudável. E faz bem à saúde. É uma forma, né, das crianças comerem sem perceber. E vai fazer muito bem para a sua saúde, porque a berinjela, ela baixa os níveis de colesterol, ajuda no colesterol, ela é anti-inflamatória. A abobrinha também, aqui, ó, a gente pica, entendeu? Assim, bem fininho. Pica aqui, ó, na. E a abobrinha também, né? E vai fazer um bem enorme para tua família. Então, se a sua família não come legumes, seu filho não come legumes, faça isso. Pica cenoura. Às vezes eu faço com cenoura, às vezes eu faço com abobrinha. Tá bom, gente? Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, dá um like, porque a gente está começando agora, mas a gente precisa aí da sua colaboração. Se inscreve, dá um like, comenta e lembre-se de uma coisa: há sempre um novo recomeço para sua vida. Não desista dos teus sonhos. Beijo!